Christmas, Harry. Merry Christmas. Not so quick, Potter. Message? From Professor Dumbledore. He asked me to give you his best, and he hopes you enjoy your holiday. Thank you. Is everybody good? Toast! Fred, George, Hermione, make sure... A Christmas toast! Oh. I'm Harry, sir. Harry Potter. I've got presents. Yeah. Happy Christmas, Harry. Happy Christmas, Ron. Olá! Feliz Natal! Estes são os votos, sinceramente, do canal Hogwarts. Espero que vocês tenham uma ceia fantástica, junto dos vossos familiares e amigos. Recebam imensas prendas e que deixem nos comentários aquilo que vocês receberam. Eu sou curiosa, eu quero saber sempre mais sobre as vossas prendinhas. Aliás, eu sou viciada em prendinhas. Mas os votos do canal Hogwarts são exatamente esses. Que tenham um fantástico Natal, que tudo vos corra bem. E vemos no próximo vídeo. Tchau!